Estamos aqui com um convidado muito especial no lançamento do New Fiesta, é o astro do automobilismo Ken Block, aqui bem pertinho da gente. Tá aqui, ó, a galera toda tietando eles, ó. Todo mundo tirando foto. Olha que legal. Tá em Ken Block ganhando uma camisa aí do Brasil. Não sei nem quem é esse cara aí não, mas... Tá aí, ó, fazendo a tietagem dele. Foi lá e se deu bem, ó. Tá aí, ó, Ken Block ao vivo, é cores. Chega! Ei, aí, galera, aí! Aí, todo mundo tirando. Pra cá, ó. Aí, Ken Block no Auto News. Um abraço.